Imagine você sendo líder de uma equipe. Você conhece as técnicas de gestão e luta diariamente para garantir o mínimo de respeito de seus colaboradores. Agora imagine você um líder que, além de conhecer as pessoas, também tem o domínio dos processos e da tecnologia, tornando-se um profissional muito admirado e reconhecido por todos ao seu redor. Melhor assim, não acha? Se você quer se tornar um gestor completo e atualizado, o curso de Gestão da Tecnologia da Informação, da Unicesumar, também conhecido como Gestão da TI, é a escolha certa para sua carreira. São 2 anos e meio preparando você para o mercado de trabalho na área da informática, com grande ênfase no lado executivo da profissão. Essa trajetória multidisciplinar é ensinada por professores da área, com experiência tanto em gestão quanto em informática, e que vão te mostrar o equilíbrio perfeito entre essas duas áreas, que tem tudo a ver uma com a outra. Aprenda a integrar pessoas, processos e tecnologia. Seja capaz de enxergar o departamento de TI como um todo, de forma que consiga ter noção necessária para conduzir o seu grupo de trabalho com precisão e competência. E desde o começo, a prática e o conteúdo serão vivenciados ao mesmo tempo. O curso conta com disciplinas de programação que vão fornecer uma base sólida e esclarecedora para o futuro profissional. As ferramentas de gestão também serão assunto no curso, em disciplinas como gestão de serviços e gestão da qualidade. A sua veia inovadora será estimulada com a disciplina de empreendedorismo. Que tal gerenciar a criação de uma startup? E a metodologia da educação à distância da Unicesumar é intuitiva, com profissionais experientes compartilhando conhecimentos essenciais para a sua carreira. Você encontra ferramentas como games, realidade aumentada, recursos 3D, inteligência artificial e robótica, para uma experiência imersiva e prática que torna você o protagonista do seu aprendizado. Aprenda com nossos programas exclusivos, como o Papo Start e o Papo Empreendedor, que trazem o mundo real da tecnologia da informação, sempre com pautas relacionadas aos conteúdos que você aprende. Formado em gestão da TI, você estará pronto para assumir papéis estratégicos em empresas de TI e nos mais diferentes setores da economia, apoiando decisões que envolvem investimentos tecnológicos, contratação e gestão da mão de obra especializada. Gestão da Tecnologia da Informação é o curso para você que não abre mão do olhar humano sobre a tecnologia. Quer se preparar para o mercado de trabalho? Acesse universoeadtv.com.br e dê um up na carreira! Descobertas. Avanços sociais e culturais, guerras, conquistas, surgimento e desaparecimento de civilizações. Nada disso acontece da noite para o dia. Tudo que ocorre no mundo é parte de um processo histórico contínuo e interligado. A história nos ajuda a compreender nossas origens, a entender nosso momento atual e a projetar nosso futuro. Se você quer desenvolver sua consciência crítica e aumentar seu conhecimento sobre a nossa realidade, é hora de conhecer o curso de História da Unicesumar. O curso oferece a oportunidade de mergulhar no universo fascinante dos eventos do passado e compartilhar todas as informações que você precisa para se tornar um grande profissional. A história é uma ciência importantíssima nessa era de influência digital, em que muitos dos episódios fundamentais do passado e da vivência humana estão sendo distorcidos ou até mesmo esquecidos. Durante os 3 anos da graduação, você estudará teorias da história. História antiga, medieval, moderna e contemporânea. Histórias das religiões, história do Brasil e uma série de outras disciplinas que te ajudarão a conhecer as diferentes metodologias que oferecem suporte à análise das relações socio-históricas. A história vai muito além de uma compilação de fatos. Ela é uma área de conhecimento interdisciplinar, que inclui política, economia, geografia, sociologia e filosofia, dentre outros temas que contribuem com a reflexão de assuntos atuais e urgentes. Ser um bom profissional de história é ter o olho e a mente preparados para entender que as coisas do passado influenciam e moldam o presente. Nosso curso levará você a interagir com a realidade profissional do historiador, estimulando pesquisas de campo, visitas e entrevistas, com o objetivo de tirá-lo de sua zona de conforto. Você vai aprender tudo isso por meio de uma metodologia intuitiva, com profissionais experientes, compartilhando conhecimentos essenciais para sua carreira, entrando em contato com ferramentas como games, realidade aumentada, recursos 3D e inteligência artificial, para uma experiência imersiva e prática, que o torna protagonista do seu aprendizado.
Ao se formar em História, você estará preparado não só para se tornar um profissional da educação, mas para atuar em consultorias de produções culturais, elaborar materiais didáticos, trabalhar como colunista ou comentarista em meios de comunicação, na curadoria de museus, no gerenciamento de arquivos históricos ou até seguir uma carreira acadêmica como pesquisador. Enfim, é um mercado repleto de possibilidades. Quer se preparar para o mercado de trabalho? Acesse universoeadtv.com.br e dê um up na carreira! São 7 da manhã. Você toma o seu café enquanto vê as notícias do dia na TV. Pega o celular e manda uma mensagem no grupo da família. No caminho para o trabalho, tem um tempinho para comentar o texto do amigo nas redes sociais. Você abre a pauta do dia, troca e-mails, conversa com os colegas e usa bons argumentos para defender suas ideias. A gente nem percebe, mas utilizamos a linguagem oral e escrita o tempo todo. E tudo isso tem a ver com o curso de licenciatura em letras da Unicesumar. Durante os 3 anos da sua graduação, você vai aprender a pensar criticamente de maneira autônoma, desenvolvendo competências para usar a linguagem de suas várias manifestações e se habilitando para a prática de ensino das línguas portuguesa e inglesa. O curso é reconhecido com nota máxima no MEC, pois cumprimos a legislação à risca sem abrir mão da inovação. Desenvolvemos atividades que possibilitam que você experimente a prática pedagógica, como a produção de livros, análise de textos e circulação social, análise de textos literários, estágio e muito mais. A disciplina Prática de Ensino, por exemplo, prepara você para o dia a dia em sala de aula. Já nas disciplinas de literatura, você tem a oportunidade de ampliar os seus horizontes sobre a nossa cultura brasileira e também a cultura de outros países. A metodologia da educação à distância da Unicesumar é intuitiva, com profissionais experientes compartilhando conhecimentos essenciais para a sua carreira. Você encontra ferramentas como games, realidade aumentada, recursos 3D, inteligência artificial e robótica para uma experiência imersiva e prática que o torna protagonista do seu aprendizado. O mercado de trabalho é muito amplo para o profissional de letras. Você poderá atuar como professor nos ensinos fundamental e médio, em escolas de idiomas, editoras, consulados e órgãos que produzam e avaliam programas e materiais didáticos para o ensino presencial e à distância. É possível trabalhar também em instituições que desenvolvam pesquisas educacionais e atuar de forma autônoma, inclusive dando aulas online. Para nós, quem aprende com qualidade, ensina com qualidade. Quer se preparar para o mercado de trabalho? Acesse universoeadtv.com.br e dê um up na carreira!